Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Vamos aí aos palpites do dia 5, né, de maio de 2019, amanhã que é dia do cachorrão, dia do galo e dia da águia, né? Esse já vê o galo e a águia hoje, e é brincadeira, viu? Eu joguei. Essa aqui eu dei uma de jumento, viu? Eu falei tanto no galo com 50 e o 15. Falei tanto na borboleta, não joguei esse duque. E quase que eu ganho o terno de dezena, que eu joguei 50, 24 e 04. Mas ainda deu para faturar aqui o duque. E deu para faturar o terno aqui na meia. Avestruz, isso aqui por causa da data do dia. Ó. Coloquei o duque, 50, terno de dezena, 50, 24, 04. Brincadeira, viu? Mas tá bom. Pelo menos deu para salvar. Mas essa aqui. Eu dei uma de jumento, 50 a 15, mas faz parte, assim mesmo. Quero mandar um abração aí especial aí, lá pro meu amigo Nego Pequente, da Banca Popular, tá aí lembrando que o Edelson Farias, lá de Anápolis, ganhou 480 aí no bolão, no bolão aí, né, Super 10, beleza? E amanhã tem sorteio aí de R$ 1.000 aí pra galera que baixou o aplicativo aí da Banca Popular. Beleza? Bom, então vamos lá então, né? Vamos aí às viradinhas. Não adianta chorar o leite derramado, né? Agora só de raiva da coruja eu vou jogar no burro aí com a 009. Ou de burrão agora na coruja. Palpite aí no burro e no gato. Mas eu vou mais no burro cada burrice, né? Mas faz parte. E quem jogou aí do grupo, né? Bom, se tivesse juntado aí com os palpites da Sônia, que a Sônia colocou lá no comentário lá que Pintinho era galo, era águia, né? Nem pra jogar a dupla. E o coelhão que é o bicho do dia, né? Ah, tá bom. Deixa rolar. Bom, amanhã é dia 5 então, vamos lá. 947, essa dá 749 aí do galo. Aqui, ó, 195. Essa dá 519 aí do cachorrão e a 951 do galo. Aqui ó, 0,97. Essa 0,97 vai dar a 0,97. Ah tá, 907 da águia. 496 vai dar 649 aí do galo. Aqui ó. 194. Aliás, essa 947, 497, 749. Parabéns aí pro meu amigo Michel aí que faturou a milhar, né? Dizia que tinha muito tempo que não dava um talim. Então, parabéns aí, viu, Michel? Vai juntar ele e o sogrão hoje, né? Tomar umas tchutchucas. Tudo bom? Então, tá aqui, ó. 749, né? 194 dá 149 aí do galo e também a 419 do cachorro. Aqui ó, 945, aquela viradinha boa, né? 549 aí do galo. E essa 260 dá a 206 da águia. Aqui, já falei, tá. Aqui na PTV, mais um porquito aí, né? 871, então essa dá a 817 do cachorro e a 718. Aqui ó, 498, 849 do galo. 256, 652 do galo. 051, 105 aí do galo e as 10, aliás, 105 da águia e a 150 do galo. Aqui ó, 506, 650 do galo e a 605 da águia. E a 603, 306 da águia. Beleza? Então amanhã as dezenas dominantes aí, 05, 50, 55, 00. Os bichos do dia aí, cachorro, galo, águia, gato e vaca. Tá aí algumas milhas boas para jogar invertido amanhã. E tá aí algumas centenas boas aí para amanhã. E na coruja eu vou de burro. Burro e gato. Tá aí alguns duques de dezena também, alguns ternos de grupo.
E alguns grupos bons aí para amanhã é cachorro, galo, águia, peru, urso e o carneiro. Beleza? Então, esses aí são os palpites do dia 5. Tomara que amanhã seja bom, né? Hoje já deu para salvar um pouquinho, né? 200 e pouco, mas foi pouco. Talo bom seria se tivesse dado 50, 24. Aí sim. Mas tá bom. Forte abraço a todos aí, um ótimo domingão a todos aí e boa sorte!